Você está obsoleto, Garrus. Crônica não deu o meu poder a você. Porque meu talento é muito superior. Round 1. Fight! Round 2. Fight! Sua morte serve a crônica. Garrus wins. Crônica te deu uma alma? Ela não achou que fosse necessário. Então vou te destruir sem nenhum remorso. Round 1. Fight! Round 2. Fight! Sua morte serve a crônica. Garrus wins. Você é bem forte para um garoto de recados. Minha missão não é um recado. Não, é um fardo para nós dois. Round 1. Fight! Thank you.
Preciso separar você da crônica. Você me negaria meu propósito? Desejo que se liberte dessa prisão. Round 1. Fight! Final round. Fight! A morte serve a crônica. Geras wins. Eu estava esperando você. Sua vida, seu nome, tudo isso será varrido da história. Venha, é hora de morrer. Round 1, fight! Eu estava esperando. Round 1. Fight! Thank you.
seu ciclo interminável de retroceder e reiniciar o tempo para destruir meu espírito. Mas ela se recusou a me libertar ou matar. Então tomei seu poder para fazer o que ela não podia. Criar uma derradeira e perfeita linha do tempo. Depois, eu descansaria. Mas a tarefa foi mais difícil do que eu imaginava. Os mortais se recusavam a seguir os caminhos que defini. A cada linha do tempo, minha frustração crescia. Comecei a entender por que Crônica fora levada à loucura. Talvez mortais não precisem de um mestre do tempo. Sacrificarei meu corpo e minha posição para reesculpir as areias, de modo que a ampulheta corra sozinha. E pela primeira vez em toda a eternidade, poderei descansar em paz.